Léo da Pisadinha, o vizinho do Gordinho. Repetário novo. E ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa peruaí. Mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta o que é que eu tô fazendo aqui. Mas mesmo assim, vou explicar. O nome dela é Jennifer, eu encontrei ela no Tinder, e não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer, eu encontrei ela no Tinder, e ela faz umas paradas, e eu não faço com você. Ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta o que é que eu tô fazendo aqui. Mas mesmo assim, vou explicar. O nome dela é Jennifer, eu encontrei ela no Tinder, e não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer, eu encontrei ela no Tinder, e ela faz umas paradas, de sucesso é 075-999-727636. Quem quiser contratar Landa Pisadinha, procure meu parceiro Zé Dequinha. Ligue e contrate 075-998-28276. Paredão Mascarado. Meu da Pisadinha, o piseiro do Gordinho. Chama que é sucesso, o piseiro do Gordinho. O Leozinho que tá tocando e as meninas pedem mais. Fecha da tequila tipo American Pie. É o Leozinho que tá tocando e as meninas pedem mais. Fecha da tequila tipo American Pie. Vamos fazer igual um filme, a putaria tá. É cama balançando, carro balançando, é bunda chacoalhando, vai chacoalhando. É carro balançando, é cama balançando, é bunda chacoalhando, vai chacoalhando. É carro balançando, cama balançando, é bunda chacoalhando, vai chacoalhando. É carro balançando, é cama balançando, é bunda chacoalhando, vai chacoalhando. Alô, parceiro João Moto Pesa, vovó do raspador, abraço meu parceiro. O Leozinho que tá tocando e as meninas pedem mais. Fecha da tequila tipo American Pie. É o Leozinho que tá tocando e as meninas pedem mais. Fecha da tequila tipo American Pie. Vamos fazer igual um filme, a putaria tá. É cama balançando, carro balançando, é bunda chacoalhando, vai chacoalhando. É carro balançando, é cama balançando, é bunda... Isso aí, pessoal, é cama balançando. É Léo da Pisadinha aí. Isso aí, tamo junto. Quem pediu foi o Jadiel. É, o Jadiel que pediu, tá? Pediu no canal, o pessoal da Bahia aí, beleza? Léo, nós estamos aqui, né? Ilhéus, né? Vamos ali para Itabuna, isso aí. É isso aí, eu quero já deixar um recado aqui. Aqui no nosso canal tem muitos cantores gospel, né? E na minha página lá do Facebook eu posto também muitos cantores gospel. Então, aqui nos nossos vídeos aqui, a gente só não coloca vídeo de cantor que fala palavras de baixo calão. Agora, vídeo com foto de mulher pelada, não. Agora, de biquíni nós fazemos direto. Um rapaz aí veio me encher o meu saco ali, falar que eu tô colocando... Sabe por que eu coloquei a foto da Juliana Bond? Todo mundo gosta de ver a Juliana Bond lá na minha página. Minha página eu coloco o que eu quiser. Então, e a Juliana Bond é uma cantora de forró que só se apresenta assim, de biquíni, entendeu? E é isso aí. Se não gostou, faça o favor, vaza, né? Porque é o seguinte, o cantor gospel aqui é respeitado como o cantor do forró e qualquer outro cantor, né? Agora, se o cara não gostou, vai pra outro, vaza, né, meu irmão? Aqui nós tocamos tudo, menos aqueles lá de palavras de baixo calão e também apologia à criminalidade, tá? Drogas, essas coisas, beleza? Agora o resto não. Palavrãozinhos que passa na novela da Globo das 9 horas da noite, a gente vai pôr aqui direto, tá?
Agora, foto de mulher de biquíni, nós vamos colocar nos ônibus, na minha página, onde quiser. Se o cantor gospel não gostou, não sei nem porque ele está indo pondo no YouTube, porque no YouTube tem várias coisas lá que pior do que uma foto de biquíni, tá? Tá explicadinho aí, né? Não é repreensão, não. É apenas um toque para os cantores gospel que são sempre bem-vindos aqui. Sempre foram, tá? É isso aí. É que tem os caras que é muito radical. Dá licença. Então é isso aí. Dauan Ferreira. Tamo junto. Esmeraldo Ferreira também está aí. Esmeraldo do trio Seca Litro. É isso aí. José Silva. É o Ailton Ramos. Tamo junto. Tony Viana, tamo junto aí, beleza, é isso aí. Cantor gospel também vai estar logo aqui no nosso canal aqui, viu, pessoal? É, o busão dele já está aí, em breve. Léo Ribeiro, é isso aí, tamo junto, Léo Ribeiro, é isso aí, um abraço aí. Elídio Murara, beleza. Paulo Jesus, tamo junto também. Antônio Toinho e Brenda, é isso aí, tamo junto. É isso aí, vamos lá. Eliton Soares da Silva. Manda um abraço também pro Fábio Mesquita, que é nosso amigo aqui, cantor lá do Maranhão. Amigo do Dauan também aí. E do Maranhão também, que é a Santinha também, do canal Lance Brasil Divulgações, tá? Do lado aqui, Legião Urbana, né, pessoal? É o som da Legião, é a nossa galeria da fama. Então é isso aí, o Eliton Soares da Silva tá aí também, seja bem-vindo. Ronaldo Santos, o cantor tá aí também, opa. Valmir dos Santos Ramos, tamo junto. Isso aí, boa noite, Dauan. Boa noite, Fábio Mesquita, estamos junto aí, junto sempre aí. Trio Seca Litro, é nóis, isso aí. Opa, Esmeraldo Ferreira, que é o cara do Trio Seca Litro, é isso aí, tamo junto. E Ayrton Ramos, é isso aí, o cantor Ayrton Ramos. É isso aí, tamo juntos, todo mundo aí, Maranhão em peso aqui. E daqui a pouco nós vamos voltar pro Maranhão com... Já viemos lá daqueles lados lá. E vamos daqui a pouco voltar com uma carreta, hein? Carreta top, hein? Daqui a pouco do Edu Magalhães, hein? Indo lá para aqueles lados lá, hein? Bora lá, hein? Bora pro Maranhão aí. Então é isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos soltar mais um pouco de música aí. Do Léo da Pisadinha aí. Beleza? Quem pediu foi o nosso amigo aqui. Que pediu foi o Jadiel. É isso aí, tamo junto, Jadiel. Hoje vai ter carreta do Edu Magalhães. Daqui a pouco, amarelona num cargo super top. Ford Cargo, zerado. Top de show, é isso aí. Vou mudando, todo dia eu mudo. Tem Volvo, tem Volvo, tem Scania, tem Man, tem Mercedes. Então é isso aí. E tem cargo também, né? E tem DAF também, é isso aí, vamos colocando aí, é isso aí, vamos trocando sempre pra ficar legal, né? Vamos lá, solta a música aí, canal. Chacoalhando vai, vai chacoalhando, carro balançando, cama balançando, bunda chacoalhando vai chacoalhando, carro balançando, cama balançando, bunda chacoalhando vai chacoalhando. Salão corte fino, parceiro Eduardo, raspador. Da Pisadinha, o piseiro do gordinho. E mulher maravilhosa, ela é linda demais. Vem gente, uma princesa, sua beleza satisfaz. É rainha do vaqueiro, igual a você não tem. Eu vou me apresentar pra ela e vou chamá-la de meu bem. Eu canto na vaquejada, porque ela tá também. Foi um dom que Deus me deu, canta pra você, meu bem. E ela monta no cavalo e me convidou também. É rainha do vaqueiro, eu sou vaqueiro, ela também. E ela monta no cavalo e me convidou também. É rainha do vaqueiro, eu sou vaqueiro, ela também. Oh, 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 oh. Da
Pisadinha ao vivo. Na Pisadinha. E mulher maravilhosa, ela é linda demais. Bem gentil, uma princesa, sua beleza satisfaz. É rainha do vaqueiro, igual a você não tem. Eu vou me apresentar pra ela e vou chamá-la de meu bem. Eu canto na vaquejada, porque ela tá tão bem. Foi o dom que Deus me deu, canta pra você, meu bem. E ela monta no cavalo e me convidou também. É rainha do vaqueiro, eu sou vaqueira, ela também. E ela monta no cavalo e me convidou também. É rainha do vaqueiro, eu sou vaqueira, ela também. Ela da Pisadinha ao vivo, meu, da Pisadinha, o piseiro do gordinho. Chama que é sucesso, o piseiro do gordinho. Vamos tomar uma na chacra do papai, e vamos tomar uma na chacra do papai. Convida as meninas, ela diz que também vai. Convida as novinhas, ela diz que também vai. Vamos tomar uma na chacra do papai, e vamos tomar uma na chacra do papai. E convida as meninas, ela diz que também vai. Convida as novinhas, ela diz que também vai. Paredão ligado é no som da caminhonete. O paredão ligado é no som da caminhonete. E a novinha desce e sobe na chacra 17. Novinha desce e sobe. Isso aí, pessoal, é o Léo. Léo da Pisadinha, o piseiro da gordinha, do gordinho, é isso aí, tamo junto, é show, só música boa aí. Vamos ver aqui quem está mais aqui. Opa, vamos lá, daqui a pouco vamos chegar ali na garagem do Fábio Mesquita, que é a garagem dele aqui em Itabuna, daqui a pouco vocês vão ver, hein, estamos chegando já lá. Tendo José, o Leão, do Brega, está aqui, já tem bastante, já tem vídeo aqui, já tem carreta, tamo junto. Rinaldo Alves Brasil, tamo junto, beleza, isso aí, é, tamo junto, é isso aí, vambora aí, vamos mandar mais um pouquinho, vamos dar um chego ali na frente, é, vamos ali na garagem do Fábio Mesquita, hein, aqui em Itabuna, isso aí. Na 17, o paredão ligado é no som da caminhonete. O paredão ligado é no som da caminhonete. Novinha desce e sobe na chacra 17. Novinha desce e sobe na chacra 17. E vamos tomar uma na chacra do papai. E vamos tomar uma na chacra do papai. E convida as meninas, ela diz que também vai. Convida as novinhas, ela diz que também vai. Alô, meu parceiro Américo, cabeleireiro, povoado Barroca. Vamos tomar uma na chacra do papai. E vamos tomar uma na chacra do papai. Convida as meninas, ela diz que também vai. Convida as meninas, ela diz que também vai. Vamos tomar uma na chacra do papai. E vamos tomar uma na chacra do papai. E convida as novinhas, ela diz que também vai. Convida as novinhas, ela diz que também vai. Paredão ligado é no som da caminhonete. O paredão ligado é no som da caminhonete. E as novinhas desce e sobe na chacra 17. Novinha desce e sobe na chacra 17. Paredão ligado é no som da caminhonete. O paredão ligado é no som da caminhonete. E as novinhas desce e sobe na chacra 17. Novinha desce e sobe na chacra 17. Vamos tomar uma na chacra do papai. E vamos tomar uma na chacra do papai.
Convida as meninas, ela diz que também vai. Convida as novinhas, ela diz que também vai. Vamos tomar uma na chácara do papai. E vamos tomar uma na chácara do papai. E convida as novinhas, ela diz que também vai. Convida as meninas, ela diz que também vai. Pisadinha continua. Chama que é sucesso. Ligeirinho gravações, gravando tudo ao vivo. Repertório novo. A festa já começou, paredão tá ligado. Galera tá chegando, é mulher pra todo lado. Bebida tá liberada, tem um whisky de montão. Na beira da piscina tá rolando swingão. A festa já começou, paredão tá ligado. Galera tá chegando, é mulher pra todo lado. Bebida tá liberada, tem um whisky de montão. Na beira da piscina tá rolando swingão. A noite aqui é nossa e o piseiro aqui é bom. A galera se agita no barulho do meu som. A noite aqui é nossa e o piseiro aqui é bom. A galera se agita no barulho do meu som. Alô, meu parceiro João Pretinho, Bar Flutuante, povoado Marroca. Véu da Pisadinha, o piseiro do gordinho. A festa já começou, paredão tá ligado. Galera tá chegando, é mulher pra todo lado. Bebida tá liberada, tem um whisky de montão. Na beira da piscina tá rolando swingão. A festa já começou, paredão tá ligado. Galera tá chegando, é mulher pra todo lado. Bebida tá liberada, tem um whisky de montão. Na beira da piscina tá rolando swingão. A noite aqui é nossa e o piseiro aqui é bom. A galera se agita no barulho do meu som. A noite aqui é nossa e o piseiro aqui é bom. Galera se agita no barulho do meu som. Isso aí, pessoal, Léo da Pisadinha, o piseiro do gordinho, isso aí, tamo junto aí, ó, estamos em frente à garagem aqui do meu amigo Fábio Mesquita, que está aqui na nossa live junto com a gente aí, bacana aí, tamo junto aí, meu amigo Leno, e a Socorro Salles também, um abraço aí, Socorro, tamo junto. É isso aí, vamos ficando por aqui, aqui na garagem do nosso amigo Fábio Mesquita. E daqui a pouco eu voltarei com a carreta do Léo Magalhães, fazendo lives de 15 minutos, 17, 20 minutos, tá? Então obrigado a todos, vamos soltar mais um pouquinho e já vamos terminar, hein, pessoal, beleza? Então obrigado a todos aí que participaram dessa live, estamos juntos aí. Pingueira aqui é bom, a galera se agita no barulho do meu som. A nota aqui é nossa e o pingueira aqui é bom. Galera se agita no barulho do meu som. Valeu, fui. Daqui a pouco eu estou de volta aí, pessoal. Muito obrigado aí. Valeu. Todos os amigos que estão presentes aí. Valeu. Daqui a pouco eu volto com Edu Magalhães. Tamo junto.